Bem-vindo ao meu programa Mundo Teto. Nesse bem-bem, em programa de hoje, a missão oferece para você informações importantes sobre o mundo que acontece durante a semana. Esta é a primeira notícia. Ema to kontolu deslocada no nain walun resin hat mate tamba siklon Ampan iha India no Bangladesh. Chegada siklon Ampan iha costa oriental India no Bangladesh causa ema nesen lurusin tolu mate no obriga ema to kontolu halai sai husikela sirne uma no operasan socorro dificultadas tamba precauções so pandemia. Última utilização do Departamento de Meteorologia Índia Teten, supraciclone Ampang atravessa as costas Bengala Índia no Bangladesh, uma tempestade ciclónica extremamente severa, na velocidade Anen entre quilômetros atusida Lima no Lures em Lima, no atusida no Lures em Lima cada hora, no rasadas to quilômetro atusida no Lures em Lima cada hora. Anen rasadas ne causa emanência no Lumati e Índia, no Nentolo e Bangladesh. Responsável máximo do governo do estado de Bengala, Mamata Benerzi, informa ali na conferência de imprensa que ataque. Emanense nulo nebe mate e herisiao ne, tamba ciclo no halo zona barak ma completamente destruídas, no emarihu natus lima ma halaisai husi uma ma ve ojo condição diak. Ihe Bangladesh, responsável polícia distrito Patuakali, Mohamed Mainul Hassan, explica. Emanen rua nebe mate e país ne, na ida no dar voluntário organização Cruz Vermelha, nebe mate tamba rouba com fila, banheira tenta ato salvo comunidade afetada ba fatem seguro, no ida selo clabariki, rotina lima, mate tamba aihanehan. Enquanto tuir chefe polícia distrito Bola, Zakir Hossain Hateten, vítima mortal ida selo, rotina hito no lures em lima, mate tamba aihanehan. Chegada ciclo Ampang ne acontece e los momento nebe, nação ne luta hela ato controla no combate pandemia Covid-19, nebe honia regras confinamento se permanece em vigor. Comandante adjunto Força Nacional para Resposta a Desastre e Bengala, Kumar Ravi Hateten, mas que enfrenta a crise sanitária, mas vê se recebeu esforço para minimizar o impacto da pandemia, levou se distribuição máscara no desinfetantes. Serviços meteorológicos indianos Hateten, ciclone Ampang nebe poderoso liu desde o início do século ne e a Bahia Bengala, Ahuto ona leste India, liliu e cidade Sirhanes em Calcutá, a velocidade anen quilômetros ato sida se anulo cada horas, nebe acompanha o Udan, halo ai barak tohar hanehan careta, hamosu inundação no interrompe mos telecomunicações. Grande parte capital Bengala Ocidental, hela e hanakukun laran, tamba eletricidade desliga preventivamente russi fornecedores ou evita acidentes. Ampang classificado hanes em categoria HAT, russi escala Saffir-Simpson, nebe honi velocidade anin entre quilômetro atus rua hat nulu cada horas, nos saimos hanesan ciclon poderoso liu, nebe forma iha golfo Bengala, desde tina rihun datusia sinulu resensia, nebe iha tempo nubah hamate ema rihun sanulu. França detém suspeito genocídio Ruanda, hafoin halai lakon durante tina o rua nulu resen. Ministério de Justiça francês informa, polícia detém o autor do genocídio Ruanda, Felicien Kabuga, nebe acusado financia milícia ou de massacre em Marihun Atusualu, hafoin halai lakon durante tina rua nulu resenen. Ministério de Justiça francês informa, lutan katak, mane ho tina nulu resenhatne, durante tina barakona hela e França, ho identidade falsa no subar e apartamento ida e assinere sor siene. Tuir mecanismo residual internacional ba tribunais penais nebe estabelecido husi ONU hateten, kabuga indiziado ia tina rihun datu sia sianulu resing hitu, ba acusações criminais hitu, inclui genocídio, cumplicidade ia genocídio, no incitação comete genocídio. Acusações sirakne ia relação ho genocídio debe acontece ia tina rihun datu sia sianulu resing hat. Grupo étnicos principais rua ia Ruanda hanesan Hutus ho Tutsi, nebe historicamente e relação antagônica não envolve e fundo civil, nebe acontece e início tina rihun datu sia sianulu. Kabuga hanesan empresário husi etnia Hutu, acusado financia milícias ou de massacre etnia Tutsis, no Hutus moderados, quase ema rihun atusualu, nebe acontece e tina rihun datu sia sianulu resenhat. Tur comunicado ida hatetan, desde tina rihun datu sia sianulu resenhat, Felicien Kabuga, conhecido nular financiador genocídio e Ruanda, no permanece impune e Alemanha, Bélgica, Congo, Kinshasa, Quênia e Suíça. O prisão né, lo que dá lamba fugitivo né, ato bahatan e tribunal apelação Paris, hafoine se bahatan mos e tribunal internacional Haia.
Entretanto, o Tribunal Internacional mo se buka tuir hela suspeitos genocídios nen rua Seluk, hanes en Agustín Bizimana, no protais in Piranha. Tuir comunicado husi promotor chefe, mecanismo residual internacional, ba tribunais penais Serge Bramertz Hateden, autor nebe responsabiliza ba genocídio ne, se simo castigo tinen rua nulo resinen, ba zei ba crime nebe sira comete. Prisão ba suspeitos genocídio ne, hanes en resultado husi cooperação entre agência polícia e França, Estados Unidos, Ruanda, Bélgica, Reino Unido, Alemanha, Holanda, incluindo nação Seluk. Tuir site notícia ONU Hateten, Kabuga mak responsável ba compra sasan sira hanesan katana, ensada inclui material agrícola sira Seluk, nebe usa hanesan armas hori halo assassinato durante genocídio. ONU mos acrescenta, antes ne Kabuga mak naim ba rádio televisão Milhares Colinas, nebe conhecido em Ruanda, nebe acusado ordena etnia Hutus halo assassinato ba etnia Tutsis. ONU husu ba comunidade internacional apoia fundos ba países africano nebe enfrenta dificuldade tamba pandemia COVID-19. As COVID-19 spreads across the continent. Secretário-Geral da Organização Nações Unidas, António Guterres, husu ba comunidade internacional atu apoia dólares tokon rihun atus rua ba países africano nebe enfrenta dificuldade tamba COVID-19. Guterres ateten pandemia ne ameaça progresso ya África. Não se agrava desigualdades existentes, hamblaha, desnutrição, vulnerabilidade ba moras ruma, não é matoco ni darés em bela enfrenta ba pobreza extrema. Entre recomendações ao UN ba continente África, secretário-geral ONU ne destaca a importância ba países africanos a tu retan acesso holalais, equitativo, no acessível ba qualquer vacina no tratamento e futuro, ne be considera nessa bens públicos globais. Guterres sublinha kata que importante tebes atua para a pandemia, né? E a África no e a mundo tomak, no russo mobilização internacional, hori fortalece o sistema de saúde da África, mantém cadeias alimentos, no evita crise financeira. Além de, né, precisa apoiamos educação, protege empregos, mantém famílias no empresa halo na fata em sirena atividade, no protege continente, né, hori contra perda rendimento no ganhos by exportação. E entrevista nebe divulgada hosi rádio pública francesa, RFI, nebe citada hosi Lusa, Guterres elogia medidas preventivas corajosas, nebe adotada hosi países africanos balum hori limita propagação. Responsável máximo ONU afirma, lento avanço coronavírus e continente africano, nebe adota hosi maioria governos no sociedades africanas ba coronavírus ne, saia nessan exemplo ba nação desenvolvidos. Rodet casos mortos, rihun tolu no quase casos confirmados rihun walu no lures walu, África relativamente la duna afetada da COVID-19. Caso contágio de COVID-19 em Índia ultrapassa ona rihun atushida. Número infectado sus coronavírus em Índia ultrapassa ona ba rihun atushida. Aumento significativo infectados, né? Maioria dos trabalhadores migrantes nebe abandona a cidade durante confinamento nebe decretado pelo governo Nova Delhi. Ministro da Saúde da União Indiana indica kata que casos nebe provocados por COVID-19 hamotu krihun atusida ida, atusida tolu nulu resensia, no ema nebe mate hamotu krihun tolu atusida nulu resentolu. Dados oficiais referem kata que ema rihun tolu nulu resensia, mas consegue recuperar os moras, né? E a semana Kotuk, Índia, reporta casos e infecções durante loron ida hamotu krihun hat. Estado nebe afetado liu mak Maharashtra, nebe resiste total número mortal rihun ida atus trua hat nulu resensia no casos contagios e iha rihun tolu nulu resen lima. Índia prolonga medidas confinamento toloron tolu nulu resen ida fulang ne, mas be permite ba estados nebe desfavorecidos economicamente atu lo que fale estabelecimentos comerciais. E a nível global, tuir dados atualizados sus o Worldometer cita Katak, e a ema tokon lima resin mak infectado ba COVID-19, no hamateona ema liu rihun atus tolu resin, enquanto ema tokon rua mak consegue recuperar husi pneumonia ne. Peru enfrenta crise ai moro causa husi manipulação preço. Farmácia Balu e Peru hahu enfrenta ona ba crise ai moro, tamba ihe manipulação ba preço em moro causa husi pandemia coronavírus. Relaciona ho manipulação ba fuling em moro ne, autoridade Peru fo orna ordem ho ditaka farmácia Lima, tamba ha sai fuling em moro ho di hamosu tensão entre a residência local.
além da operação Hanessan realizada no distrito Agostinho e na oficial polícia taca farmácia nen também lá documento ou de garantia realiza estabelecimentos comerciais. Presidente Peru Martin Vizcarra Hatetan se foi pena da farmácia na bela controla no manipula preço e moro. Mal que suele sempre ocorrer. Comienzan Ami se hala controla ba correspondência tuir aimoruk nebe registro anesan aimoruk generico tem que controlo tuir preço normal lei nebe ami foona ia tinankotu konaba medicamento ia moçansão no penalidade ba farmácia nebe la cumpre sirene obrigação para las farmacias que no cumplan con esta obligación. Enquanto o distrito La Vitória e a capital Lima, a oficial polícia taca mais atividade de negócio, os vendedores tirando befana e a dela informal também cumprem distanciamento físico. Atualmente, caso confirmado Covid-19 e a Peru ultrapassa a uma barriga atosida, número mortal ultrapassa a uma barriga tolo, mas bem, ia é uma quase barriga atolores em rua, mas consegue recuperar o vírus, né? Laboratório Rússia Halo Hela Serviço hoje desenvolve vacina para coronavírus. Chefe Executivo Biotecnologia Biocad Rússia Tetan, empresa né Halo Hela Esforço, hoje finaliza teste em Moruk Livi Limap, neve se utiliza hoje halo tratamento para paciente neve sofre para coronavírus. Chefe Executivo empresa Biocad Dmitry Morozov informa para Reuters que ataque a Moruk Nesse e autorização para comercialização rolais. Nós estamos para a produção em massa e a fulan junho. Мы практически заканчиваем. Ами се completa teste clínicos ba emoruk levlimab nebe e conexão ho COVID-19 atu halo tratamento ba condição risco de vida nebe associada ho COVID-19. E momento irane e a centro liu sanuluresen lima mak inclui e estudo nebe realiza ona e nação laram. Horseik ami soloke centro pesquisa ida ia Dazestown. No ami hau halo estudo ia Dazestown. Ia tempo barak serviço hotu se preparados no processados rodados. No ami planeia atu halo registração ba emorukne ia início verão. Procedimento hotu completa husi ministra saúde Rússia. Hafun idane emoruk se hau tama produção em massa. Регистрационные процедуры будут завершены в Минздраве. И после этого препарат поступит в обращение, широкое обращение. Туир информация на бепрезе в Йокад публике в веб-сайте Атеден, Айморук Леви Лимапне Бадахулук, сияло тратаменту ба ревматоид артритис, ма бе икусмеха тудуния результату потенциал, беле кура пациентес не бе конфирмаду инфекцион коронавирус. Сеф Экзекутиву не афирма Москатак, туир сценарио не бе иха, permissão para vacina contra o coronavírus nesse início fula em novembro, cabelemos e início fula em dezembro tinang né, mas bem primeira parte do ensaio nesse realiza dentro do grupo limitado. Tui relatório, Rússia é a quinta semana né caso o coronavírus foi neve registrado e a Rússia ultrapassou na região atos toluresen, mate e a região toluresen não recuperado e a região sem toluresen rua atos nem resen. E a fulano agosto, Rússia se produz massal vacina coronavírus. Cientista no pesquisador Rússia, Rússia Centro Russo para Pesquisa e Epidemiologia na Microbiologia, Alexander Ginsberg, Hatetan, Rússia e fulano agosto, a produção massal da vacina coronavírus e a final estação verão. Ginsberg olha o assunto, né? Bem, ele participa e entrevista ao canal de televisão russo RTR. Я думаю, к концу лета я хотел... Хауанэнь не сейто финал верау. Идане ма кау хакарак ату фуанэнь ма ита колока ханесэнне. Хауэнь се аконтеси я фулан агусту. Се карик бот хоту лаутыр плану, но ла ия ситосон эмерзенсия. Насан хоту ия мунду се ла хетан идане ия темпу ханесэн. Тамбане мак министру Сауди хануэнь хела уэнса мак идане беле релиза, capacidade de neve macbele liberada base mac atucaregadas ba produção vacina ao máximo. Maximalno e desagurizit производство vacina. Força tarefa Rússia contra o coronavírus atetan, total caso coronavírus em nível nacional ultrapassou na barriga um atos toluresen, mate e harihun toluresen no recuperado e hemarriun sem toluresen rua atos nem resen. Rodados tem Rússia saia nessa nação da rua, que neve inúmero casos de infecções boa da rua que é mundo, rafou nos Estados Unidos. Organização Mundial de Saúde considera mundo se ir dalang naruk ho di luta contra COVID-19.
Specialist principal emergência OMS Mike Ryan hat alerta, né? Relacionado ao número de infecção no mortal, neve causa russo Covid-19 e na São Paulo, se continua a aumentar. Mac Ryan acrescenta, na São Roto e mundo, e redala no webinar que controla a pandemia coronavírus, né? Mas que a tentativa só de reativa a atividade de vida normal. There's a long, long way to go before there's going to be any bells unrung in this response. Iha dalang nebe naruk tebes, ho di percore molok iha alarme resposta ne. Entang hau hanoin katek, ita persija klaru kona bak kestaung ne. Ita iha nasang barak sira tenta hela ho di hetan solusaung kadalang saida no dalang ba normalidade fong hanesan buat nebe ema barak katete. No ita se kontinua badalang ida ne, iha tempu nebe naruk no hanesan itahare iha nasaung balung to rekonyesia moraski belek kauzadu no presija resposta nebe serio. Iha resposta saude publika. Entang hau hanoin katek ita kontinua iha alerta hodi manteng en kursu no garante katek ita prontu hodi responde. So I think we're going to have to remain on alert, stay the course, and ensure that we're ready to respond. Especialista principal emergência OMS afirma Moscatec, risco de COVID-19, moras respiratória nebe causa de coronavírus phone, continua aumenta macas a nível nacional, regional no global. E a Fatem Hadesan, diretor-geral OMS, Tedros Adhanom Ghebreyesus, sente chocado o ataque terrorista da maternidade ida e Afeganistão, nebe administrada de Organização Humanitária Internacional Médicos Sem Fronteira, onde resulta em manência no recinem mate, inclui bebê na rua nebe foi em Morris. União Europeia hakarak analisa papel OMS ba kontrolu krisi coronavirus. União Europeia apoia pedidos sobre a revisão da resposta internacional contra o coronavírus, incluindo desempenho da Organização Mundial de Saúde na crise sanitária. Né? Diplomatas europeus atentam, Estados Unidos e China se participam mais em negociação contra a resolução que apresenta a União Europeia, mas bem lá a explicação detalha contra a nação ruanê e a contribuição da resolução. Né? Porta-voz chinês confirma que Pequim se rola parte da investigação internacional, né? Enquanto Estados Unidos recusa o comentário. Diretor-geral OMS Tedros Adhanom Ghebreyesus defende a agência ONU que se critica o presidente dos Estados Unidos, Donald Trump, não promete que a pandemia não termina se a análise do seu desempenho, incluindo órgãos de supervisão independente. Esboço inicial da resolução da União Europeia, no debate com o ministro de saúde OMS, via teleconferência e a Lourdes Nacional, no São Lourdes Fulang, e a Assembleia Mundial de Saúde, inclui a elogia da liderança OMS, mas bem russo ato halo avaliação cedo e em momento apropriado, ato aprende as lições anterior no nebe a resposta internacional saúde da COVID-19. Esboço nebe reitores retam acesso a tetan, avaliação ne ato aborda ca discute consequência a longo prazo da saúde, no lacuna cira no nebe a preparação por enfrenta a pandemia ne. Além de ne, russo ba países membros OMS ato cida se anulo resenhat, ato relata surto doenças ne e a tempo oportuno. Boris Johnson promete sistema rastreamento e ha Reino Unido se funciona e haloron ida fulan sunyo. Primeiro-ministro britânico Boris Johnson promete sistema rastreamento fomba MNB afetada a coronavírus se funciona e início fulan oen ou combate a pandemia COVID-19. Durante o debate semanal com o deputado Sira e a Câmara dos Comuns, Johnson Hatedan, Reino Unido se o sistema teste no rastreamento nevela lá com a nação selo que é mundo, se pronto e loram ida fulan junho. Chefe do governo britânico ne promete se recruta em Rio no recente lima, ou de halo serviço ne, no nevela halo teste para caso Rio se no lugar da loram. Trabalhadores siranes se identifica em nevela halo contacto com caso fom, no ato impede moras ne labela espalha. Sistema de detecção no rastreamento fom ne, considerado crítico o plano de desconfinamento do governo, nebe prevê reabertura parcial da escola no Lousas nebela essencial e a início fulan junho. Primeiro-ministro ne responde ao líder partido trabalhista, Keir Starmer, nebe crítica o governo, também interrompe rastreamento de casos contágio e a Lourdes Anderson Rua fulan março, contrário ao Coreia Sul, Alemanha, nebe sirene taxa mortalidade significativamente que equilíbrio compara ao Reino Unido. Estratégia né abandonada, também falta capacidade de testagem, nebe ia fulan abril, só atinge de meta-teste região ato cida cada loran. Mas bem, estratégia né sucesso e nação selo, também sistema rastreamento né o objetivo, ato trava transmissão coronavírus, não determina isolamento bem, mas nebe halo contacto ou infectado.
Ia Reino Unido rastreamento contacto manual né se funciona ia paralelo aplicação telemóvel nebe desenvolvida hoje serviço saúde hori notifica automaticamente bae mahira nebe halona contacto ho infectado ruma nebe se identificada ali hoje tecnologia sem fios ka bluetooth mas be sucesso ba aplicação né depende ba número e manebe hakarak descarrega ba sir ne telemóvel a tu sira bele heta notificação no Twitter especialista katak ida ne precisa taxa adesão 100% lima nulo. Assembleia Mundial Saúde aprova unanimidade o de avalia serviço OMS. Assembleia Mundial Saúde aprova unanimidade ba resolução de berroso atu halo avaliação com a resposta da Organização Mundial Saúde nia ba pandemia COVID-19. Diretor-geral OMS Tedros Ghebreyesus Adhanom, países membros atu CDC no Resingat, reunidos via teleconferência, concorda o de halo lançamento ba avaliação imparcial independente, não completa a seu papel da Organização Mundial de Saúde. E a abertura da Assembleia Mundial de Saúde vai dar a hito no Loresintolo, né? Chefe OMS afirma, ato é verdadeiramente completa, avaliação independente, né? Ato analisa a experiência, lições aprendidas, no halo recomendação, ato melhora para a operação, no resposta nacional no global. Avaliação independente, né? Ato analisa a experiência, lições aprendidas, no halo recomendação, ato melhora para a operação, no resposta nacional, no global, vai enxergar a pandemia. Parâmetros de avaliação incluem ações OMS, tempo ação, neve e relação com a pandemia COVID-19, eficácia e mecanismo, neve fogo OMS, no funcionamento dos regulamentos internacionais de saúde. Le Rússia avaliação, neve, lehalo recomendações, ou de melhor preparação global para a pandemia, no capacidade de resposta, anexa fortalecimento do programa emergência sanitária. Além de Russo dos Estados-membros, ato fornece informação sobre saúde pública para o OMS ter tempo determinado ou cuidadoso no detalhado, baseado no regulamento internacional de saúde. No NEMOS, Russo dos países financiamento sustentável OMS, ato garante CATAC, bele responde capazmente para necessidades globais de saúde pública. E a texto de resolução aprovamos necessidade ato identifica fonte vírus zoonótica ca animal via introdução da população humana, inclui possível papel anfitriões intermédios ou colaboração com a Organização Mundial de Saúde na Agência das Nações Unidas para Agricultura e Alimentação e as missões científicas conjuntas e a terreno. União Europeia apoia esforço OMS na luta macaque ou de combate à COVID-19. Hi, thank you for your question. In fact, we had unfortunately. União Europeia foi apoio total para esforço da Organização Mundial de Saúde para combate a COVID-19, mas que retém ameaça aos Estados Unidos. Tu União Europeia catac agora lá o tempo a tua tudo lima mbamalu. Reação União Europeia não acontece a foi um presidente norte-americano Donald Trump ameaça a tu termina indefinidamente. Contribuição boa emissi ao prazo lorontolo nulo não admite catac e a possibilidade de Estados Unidos se sair da organização né. Relaciona a posição adota a Donald Trump, né? Porta-voz da Comissão Europeia, nebe responsável dos negócios estrangeiros, afirma. Ba União Europeia, cooperação global na solidariedade, li os esforços multilaterais, mas única solução efetiva, hori manan batalha contra a pandemia. Antes, né, Donald Trump, harukou na carta ho paz inahat, ba sefi OMS e hori hateten, ni a governo iniciou na discussão, o ensato a reforma Organização Mundial Saúde, tambar tuir Trump katak organização ne falta independência no favorece liu ba China. E agora, se não se enxerga fulano coto, Trump suspende a contribuição da OMS no russo ato examina papel OMS, também mais estão no super informação com a disseminação do coronavírus. Então agora, Estados Unidos, uma contribuinte boa da OMS, neve cada tina contribui dólares tocam atos ato, atos lima, inclui contribuições obrigatórias, não voluntárias. China apoia a investigação internacional da COVID-19, mas B la concorda com tentativas dos Estados Unidos também politiza o vírus. China informa na carta que se apoia o esforço da Organização Mundial de Saúde na Bahia para investigar o origem da pandemia COVID-19, mas B la concorda com tentativas dos Estados Unidos, incluindo a ação Siraceluk, na Bahia politiza o vírus e ataca o governo chinês. Questiona com o comentário do presidente dos Estados Unidos da América, Donald Trump, neve compara a pandemia com o ataque a Pearl Harbor no ataque 11 de setembro, porta-voz do Ministério dos Negócios Estrangeiros, China, Hua Qingying Hateten, inimigo dos Estados Unidos, assorou o coronavírus, lá o China.
Antes, né, secretário de Estado norte-americano Mike Pompeo foi sala vacina, também lá faz informação quando vai início surto. Tuir Pompeo cata, bem ir assim, faz antes informação, né, vai na San Joto e a possibilidade de ser reduzido número mortal e mundial. Surto, né, moço, para o Hulk e a cidade de Wuhan, e final, tinha Kotok, e a neve, tuir maioria especialista, fiar cata, vírus, né, mais russo e mercado local, neve fã animal foi que a cidade, holiada de vírus para EMA. Mas o secretário de Estado Mike Pompeo atenta e a quantidade significativa de evidência que indica cada vírus, né, mas o Instituto de Virologia Wuhan. Enquanto o Instituto de Virologia Wuhan é apoiado pelo Estado chinês, afirma que vírus é o mais laboratório que é manipulado pelo EMA-RUMA. Estados Unidos da América considera o OMS o serviço ladia para tratamento do coronavírus. Na conferência da imprensa que realiza na Casa Branca, o presidente norte-americano Donald Trump atende o ponto de vista com o papel da Organização Mundial de Saúde para o tratamento do coronavírus. Trump atende o OMS e o serviço de triste tebas lida com a Covid-19 não acusa a organização de ser um fantoche do governo chinês. Eu chose not to make a statement today. I'll be giving them a statement. How Healy hodi lahalo declaração ni loron idane. Mas bem, há o se há a declaração há tempo barak. Há o hili atu há a declaração ruma. Há o anuin se há o serviço nebe triste tebes e a preuru ida igus ne. Estados Unidos se lucira dólares tocam atu sat limanulo cada tina. Sinamos se lucira dólares tocam tonu resnualo cada tina. Mas bem, se há sai hanesan fantose vacina. The World Health Organization was against it. They were against it. Trump mos atetem, nesse foto de decisão e tempo bada que pode reduzir financiamento para o OMS e os dólares tocam atos hatlima nulo para tocam hat nulo. Chefe Estado norte-americano ne afirma, mas que Estados Unidos financia a organização ne romontante bot, mas o OMS foi o conselho nebe la los com a pandemia coronavírus, não favorece ali o governo chinês. China defende tratamento COVID-19 no apoio revisão resposta global nebe lidera Rússia OMS contra a pandemia COVID-19. Presidente China Xi Jinping Rússia atuhalo revisão independente resposta global ba pandemia coronavírus nebe lidera Rússia Organização Mundial Saúde. China apoia a ideia de uma revisão abrangente com a resposta global à Covid-19 que foi controlada se a coleta experiência não soluciona deficiências. Desde o início, China tem uma ação aberta, transparência na responsabilidade. A mim fornece informações para a OMS nos países relevantes do tempo. A mim lança a sequência genoma mais rápido possível. A mim compartilha experiência com o tratamento. A mim mostra o real esforço de apoio a países que precisam. E a mensagem vídeo para a reunião virtual com o órgão de decisão OMS na Assembleia Mundial Saúde. Xi Jinping promete se fornece dólares bilhões rua para assistência internacional durante Tinan Rua, onde ajuda a resposta para a Covid-19 no desenvolvimento econômico e social para países afetados, especialmente para a nação subdesenvolvida. Além da China, agora da DAO desenvolve no espalha a vacina Covid-19 e a Railaran, vai ir a vacina disponível, se sai bem público global, não se garante acessibilidade à vacina para países subdesenvolvidos. Durante a reunião Loron Ruane, China Henkatak, ministro de Saúde Rússia Mundo Tomak, apoia pedido de avaliação independente e apresenta a Rússia União Europeia, onde avalia desempenho OMS e lidera o diretor-geral Tedros Adhanom com o tratamento da pandemia coronavírus e sai nessa matéria crítica ao presidente dos Estados Unidos, Donald Trump, e atenta o OMS lá ao serviço dia que não favorece a China. O documento de acesso aos direitos atenta, projeto de resolução apresenta a Rússia União Europeia, retangou no apoio à Rússia Nação Atos e das Anulo Resinen, Rússia Total Estado Membro OMS e Atos e das Anulo Resinhat. Brasil reconhece lá com funo contra o coronavírus. Cemitério Público do Brasil, Rahul Nakono Ono, a vítima mortais do coronavírus. Também o governo do Brasil, Rahul Loque Fale Cemitério Fone, a foi número de infecção Covid-19 aumenta na barriga em Atos Rua Rita Anulo Resinhida, onde ultrapassa o Reino Unido. Discordo, porque o governo não exerce um papel de liderança política que una o Brasil nessa luta. O Ministério da Saúde não articula nem coordena o trabalho com estados e municípios. O governo sabota as ações do isolamento social.
e ainda vende a ideia de uma droga milagrosa para resolver o problema, o que não corresponde à realidade. Estamos perdendo essa batalha contra o vírus. Essa é a realidade. O vírus, nesse momento, está vencendo a guerra. Esses dias que se aproximam, esses feriados, eu não enxergo como feriado, mas enxergo como dias de batalha. Os dias mais importantes dessa batalha contra o vírus. Presidente Brasil Jair Bolsonaro lá com a minha popularidade tamba lá ia está um dia com a pandemia, mas bem ia se mantém núcleo resiliente apoio. Relaciona a pandemia né, ia se manacoto com o ministro Saúde Nelson Teixe renuncia tamba e a diferença e ideia com Bolsonaro com as medidas de prevenção do coronavírus. Concordo com os governadores e os prefeitos. O presidente não concordo, porque eu acho que ele pensa que isso tudo é uma brincadeira. Porque ele está fazendo muito papel de três ministros já saindo em um mês e várias coisas que não tem que ser ditas, está sendo ditas e isso vai nos dando mais medo ainda. O Napoleão é botar nós para trabalhar de novo. Se for de morrer, vai morrer mesmo. Só botar normalizar. Papel é esse, pode jogar na mídia. E na segunda-feira, Liba, Ministério da Saúde do Brasil anuncia que o país não resiste ao número mortal fone do coronavírus, a moto que atos nem hito no Rosinhat, casos confirmados, a moto que rio atos rua lima no Rosinhat, atos rua Ronulu. Tuir dados do Ministério da Saúde do Brasil, Estado de São Paulo, uma cidade que atingiu Liba surto, né? Também o número de casos aumenta a quase rio em torno do Rosinhat, no mate aumenta para quase rio lima. Rio de Janeiro, em segundo lugar, o caso de infecções seria um Ronaldo Rosinen Atos Nenresing, no mate quase Rio Tolo. Atualmente, no Brasil, surto nem a mate ona é quase Rio San Luresingualo. Governo britânico aumenta fundos tocam Atos Ida Racing, onde financia programa vacinas contra Covid-19. Governo Reino Unido, lhe o secretário de negócios, Alok Sharma, anuncia que o governo de lidera José Boris Johnson se fornece financiamento adicional ao montante dólares tocam atos de racing, neve se apoia pesquisadores britânicos, ato desenvolve vacina potencial ou de contra coronavírus ou neve causa da pandemia Covid-19. Alok Sharma atenta, o sangue se ajuda a produção massal vacina, neve desenvolve os cientistas Oxford, ou fornece doses ne ia Reino Unido holalais, banheira testes atuais bem-sucedidos. So far, the government has invested £47 million in the Oxford and Imperial vaccine programs. To agora o governo investe ona libras tokon hatul resingitu programas vacinas. Husi Oxford no Imperial ohin hau anuncia adicional libras tokon valor resinghat. Husi financiamento governo hode ajuda acelera sirani serviço. Ho fundus fongne se tulung atu produz en masa wasina husi Oxford se ensayu atuais nebe ben sucesidus. Itamos hia doses hode hahu halo wasina imediatamente ba populasaun iha Reino Unido. Financiamento nemos se permiti imperial hode inicia ensayus clinicus fase da tolu ba sirani wasina iha final tinang idani. UK population straight away. The funding will also allow Imperial to launch phase 3 clinical trials of its vaccine later this year. Niamos acrescenta Katak, Universidade de Oxford, no farmacêutica AstraZeneca, halo el acordo licenciamento global, no se serviço a mútuo que disponibiliza doses to controle nulo ba população Reino Unido e a fulan setembro. E a fim de semana, o ministro da Educação do Reino Unido, Gavin Williamson, declara a Huloron ida fulan junho, o governo se loque parcialmente a atividade escola, mas bem precisa adotar na falta em medidas de prevenção, onde reduz o número de turmas, não implementa rígidos padrões de higiene, além de funcionário escola se submete a teste onde prevene vírus na labela radite balabarica, inclui família, bem rira detecta sintomas ruma. Tuirdado Susi World Matters, Reino Unido resiste caso confirmado Covid-19, hamoto crihum atus rua hat nulu resen, número mortal quase rihum tonulu resen lima. Manifestante brasileiro exige ba governo ato reativa fronteira e rameio pandemia Covid-19. Tuir informação lhe divulga os média estatal Katak, mas que de dão, né? Número de infecção no mortal do Covid-19 aumenta na casa do Brasil, mas bem manifestantes transportes públicos, hanesan motorizadas no Creta, a caravana, hanesan ação protesto, onde exige a autoridade de Sira,
ato loka fila fale fronteira nebe durante ne taka tamba pandemia COVID-19. Negociante local hateten protesto ne hori bolo atensão ba autoridade sira husi Brasil, Paraguai no Argentina ato reativa fronteira. O objetivo é chamar a atenção dos três governos, do Brasil, do Paraguai e da Argentina, para que a vida da gente volte ao normal, que liberem as fronteiras dos nossos países, aqui em Foz do Iguaçu, principalmente, nessa religião trinacional. Todos convivemos há anos, um defendendo o outro. Não existe o lado de lá da fronteira, o lado de cá da fronteira. Existe sim um todo. E a gente quer esse todo de volta. Se precisar fazer os controles de segurança nas fronteiras, que façam. Não passem essa responsabilidade para os empresários, para os comerciantes, para as pessoas que precisam ter a sua vida retomada. Os governos têm que sim fazer o seu controle e fazer da maneira mais correta possível. O protesto de feira acontece na cidade de Foz do Iguaçu, Bessicrisião Triplice, fronteira entre Nação Tolo e Sul América, Anessa, Brasil, Paraguai e Argentina. Tirado o Ministério da Saúde do Brasil, até o número mortal do COVID-19 quase atinge o na Rio Atos de Val Nulo, no caso confirmado o Ramoto Rio Atos Rua Rito Nulo Recen. A Agência das Nações Unidas para Refugiados preocupa o campo refugiado Ida e Yemen, também se sai nesse ponto de transmissão da pandemia COVID-19. Relacionado à pandemia COVID-19 e à preocupação global, no número de casos confirmados, incluindo mortal, o lorom balorom continua a aumentar e a nação balo e o mundo, liliu ba nação sira nebe akia, na vulnerabilidade e a setor saúde. Também a Agência ONU para Refugiados alerta que o campo deslocados interno e a Yemen, a nação pontual ba coronavírus, bem o vírus refere a espalha e a nação né. Tui relatório dos Reuters cata que Yemen anunciou na caso confirmado o coronavírus a moto que tu no lurecem, no Yemen vem mate causa dos vírus, né, a moto que está no lurecem. Tui alto comissariado das Nações Unidas para Refugiados, Jean Nicolas Beuze Hateten, quase matou com todo o ponto, né, na verdade, né, deslocada internamente, no Yemen atos ratos e rihung ida atos hito e a campo refugiados, e a nação refere, mas identificado a nesse risco bot para disseminação do coronavírus. Zia Nicolas Beuzomos expressa a preocupação com ataques migrantes estigmatizados a nesse organismo que a gente não transmite vírus, não acrescenta que ataques é uma bala lá com sirene de emprego que é tão ameaça. Yemen cleurona saia nesse ponto de trânsito para migrantes não refugiados no ponto da África, não tenta a imigrar para Estados Golfo. Zia Nicolas Beuzomos informa, mora sirene de nessa dengue, não é e sintoma nesse no COVID-19, sai complicado para esforço, orihalo estimativa para extensão pandemia e a Yemen. Artistas filipinos prestam homenagem para o pessoal de saúde. Grupo artistas filipinos locais, Nebehanarangan Nudar Art Attack, pinta edifício Ida e Cidade Quezon, sul capital Manila. Artista sirane pinta super-herói, Nebe conhecida como Narandarna, Nebe o uniforme médico. Ação é um gesto de solidariedade Ida, onde foi homenagem para o serviço responsável de saúde do país, né? Também falou na luta para combater a pandemia coronavírus e a país asiático. Né? Além de isso, colocamos o banner balão no telefone, obrigado para a minha frontline. Tuir dados atualizados, o Worldometer relata que a Filipinas resiste a um caso confirmado COVID-19, quase ultrapassa a barriga de Sarusintolo, o número mortal de Hamutuk Atos Alurese não recuperado quase a região Tolo. Enquanto o caso confirmado coronavírus e a sudeste asiático, Singapura mas ocupa a posição da Hulu, o caso Hamutu quase rihunto nulo, mate rua nulo recen rua no recuperado quase rihunto nulo. E a posição da rua mas Indonésia e a caso confirmado rihunto sarasingualu atus hat resen, mate rihunto ida atus rua resen no recuperado rihunto atus hat resen. Malásia a posição da tolu, o número caso confirmado quase rihunto, mate atus ida resen no recuperado rihunto lima atus nen resen. E a posição do irmão em Tailândia, o caso de Rihontolo, mate lima nulo resen, não recuperado quase Rihontolo. Myanmar, o caso quase atos rua, mate nem, não recuperado atos e detolo nulo resen. Enquanto Cambódia, Laos, no Vietnã, sucesso combate surto net, também paciente soto recuperado. E na ida, Rônia Bebê, alta ona, o Hospital Bolívia, a fim consegue manar um fundo contra a COVID-19. E Bolívia, Inan Ida Honia Bebê, Vitória, Alta Ona Husi Hospital El Alto, Rafaim consegue lá com fundo invisível coronavírus. Senhora Nebe Rezeta, Fonaran completo ne Hateten, Nia de Siri, Hanaran Nioan Vitória, também consegue manar coronavírus. Bebê ne Mores e Aloron Ronulo Fulancotuk, não lá infectado coronavírus, mas bem Mores prematuramente, Le Husi Cesariana, também Inan positivo COVID-19.
Está bem, graças a Deus. Muito agradecida. Bebê de aquela, graças a Deus. Ao agradecer ao hospital, ba assistentes no médico roto. Covid-19 né, halo ami roto ak fodak, família toma ak fodak, no infelizmente, teste positivo. Hau ne wam feto, hau ne katua zuang, tama roto isolamento. Hau ne banin mane, graças a Deus, ni halo na teste no negativo. No hau ne cunhada, ami continua avança. Mi suegro, gracias a Dios, ya dio igual negativo, mis cuñadas, estamos saliendo. Bebê Roni Inan Alta no hospital né foi em baixa durante Lorontol Nulu. Molok Husik Hospital Inan ho bebê né simu ho guarda de honra no aplausos Husik funcionários do hospital. Bolívia resiste a caso do coronavírus Rio Hatresing mate quase atos tolo resing no recuperado e atos lima resing. Governo Federal Austrália realiza testes COVID-19 para ema tocon idaresing. Governo Federal Austrália e o ministro do Comércio, Simon Birmingham, russo da China, ato responde sirene solicitações onde discute redução de tensão entre parceiro comercial ruané a foi em Canberra, russo halo investigação internacional onde descobre origem russo COVID-19. Governante australiano ato pedido, né, banheira halo entrevista à televisão ABC. We've made a request for me to be able to have discussions with my Chinese counterpart. Ami halo na pedido ato hau bele halo discussão ho hau ne colega chinês. Pedido ne se dau priense samada nebe atu atende ba fase ne. Hau se dirigi pontu aberta ida ba David katak, governo australiano sempre na kloke ba reflesaun no halo dialogu ho ami, parceiro internasional inklui buat sira nebe, ami discorda. No iha ultimo distansia, konforme ba sira, se sira decidi atu responde kala retribui ho espesi. As to whether or not they decide to reciprocate in kind. Antes, né, porta-voz Ministério Negócio Estrangeiro China, Zhao Lijian, declara, a agência alfandegária China descobre Katak e a empresa australiana Balon viola requisitos especial em quarentena. Também a China decide suspender a importação onde garante segurança de saúde para consumidores chineses. Enquanto o ministro do Comércio Australiano considera suspensão de importação né, decepcionante, mas afirma Moscata que está né, lá em relação ao pedido da Austrália no russo atual inquérito para coronavírus. Governante australiano ne afirma ho laços bilaterais ne bela dun dia se fo ameaça ba comércio liliu mercadorias agrícolas entre nação rua. China ha para importação na Ankarau hos empresa australiana hat tamba polêmica origem coronavírus. Suspensão ne acontece a fonha fulancoutu que a Austrália hos realiza inquérito independente con a origem coronavírus. China rejeita necessidade de investigação independente tamba ne ia final fulan abril embaixador China ba Austrália Chen Jingye até tem consumidores chineses têm que evitar consumo de produtos australianos. Também a questão é a nessa resposta e de Canberra neve continua a exigir atualizar a investigação do coronavírus. A Austrália russa realiza investigação independente com o surto do coronavírus, onde ajuda a evitar futuras pandemias. Mas a decisão é a China neve sair nessa parceiro comercial da Austrália sente-la confortável. Ministro do Comércio e do Negócio Estrangeiro, a Austrália apoia a resolução da União Europeia. Nebe russo atual revisão da Assembleia Mundial de Saúde e a Lorenzo Singhito fula maio né. Governo chinês considera pedido do governo australiano para investigação né, a nessa campanha anti-China. Médico especialista chinês na Ingronulo tula um governo Arzélia para combate COVID-19. Equipa médico especialista chinês toia Argel capital Arzélia atu ajuda na saúde África do Norte né. O de combate pandemia COVID-19. A fuente do país né, simo direita o representante Ministério da Saúde Argélia. Oni contente de receber no frer. Ami haxolo corisimo a minha irmãos chineses nebe mai husi sina. Ida nema primeira missão médico chinesa nebe hola parte ba luta contra COVID-19. Medical chinois que vient dans le cadre du COVID. E a fatin hanesan embaixador chinês e Argélia Li Liang He Hateten. Equipa médico chinesa né, composta de médicos especialistas Ruanulu e a área sirahanesan, respiratória, terapia intensiva, moras infecciosas, enfermagem, construção no administração hospitais, nomos medicina tradicional chinesa. É uma missão importante para nós, porque vai... Missão né, importante tebes Miami, também idane atufahe experiência entre nação rua baluta contra COVID-19. A luta contra o COVID-19. Durante lorong san resilima iha Arzélia, spesialista sirane si fai experiencia tratamento COVID-19 ba medicus Arzélia. Cidade Wuhan, China, hahu halo preparação ho direaliza fale atividade escola.
Wuhan hanes een cidade boa de China, nebe sa epicentro ba surto coronavirus. Ha hu halo na preparação ho de realiza fale atividade escola ba estudante ensino secundário. Mas que o governo permite ona ato realiza atividade escola, mebe autoridade escola secundária ida e Wuhan, define área controla COVID-19 e reportar uma escola, ho de coco temperatura isin, molok tamo ba arredor escola, enquanto cada aula ida se ia de estudantes ruano lures em Lima, não se aplica distanciamento físico quase metro ida roubalo. A minha escola completa a triagem da tomografia computadorizada, teste ácido nucleico, no teste anticorpos cercos, se rala para o professor Atos Ida Lima Nulo, alunos no funcionários relevantes no circuito saudável. A minha alunos Atos Cito Rus Escola ne, se simo teste ácido nucleico, no teste anticorpos séricos. E a sorensério, o diretor escola Weiming Hatetan, molocato hahu aula, será completa ou na serviço preparatório balon, incluindo desinfecção. A me contrata equipa profissional, onde desinfeta a minha campus. A me mostra o plano, onde rega desinfecção para a cantina escola, da la tolo lorong ida molok depois sirhan. Sala de aula se rega desinfetante da la rua lorong ida e hadeder no raik. Autoridade de Educação se haruka equipa inspeção especial atu hala evaluação profissional ba amina serviço controla epidemia. Estudante Rus Escola Pré-Secundária Iha Wuhan prática implementação processo jantar e a catnita escola atu fase Lima no hala distanciamento físico. Província Hubei e Centro China, nebe atingido liba COVID-19 em forma catac, Exame Nacional para Estudantes se reia província nesse e a dia valoram rito kawalo fulanzulho. E a tina ne estudante e a cidade de Wuhan hamoto grihantan lorosinen, se gradua hos escola secundária sen lorosinhat. China comemora Loro Internacional Museu. Ato comemora Loro Internacional Museu em Pequim, se organiza de visita online para Museu Sanulo e capital. Desde início de semana, né, museus barak makahulok e ona sirene otramatan ba público a foi intaka quase fulantolo tamba pandemia coronavírus. Enquanto ia faten sirselo kanesen museu nacional, se deu permite estrangeiros a tutama bahalo visita. Desde início surto coronavírus, nebe deteta badaholo que final fulan dezembro tinankotok, China resista caso confirmado COVID-19 hamoto krihi walun luresen rua atu sianen luresen, total número mortal hamoto krihi hat atu snen tol nulu resen, no recuperado hamoto krihi un ronulu atu sidanen nulu resen. Enquanto número casos confirmados e a nível mundial quase tocam Lima, número mortal hamoto krihi un atu stolu ronulu, atu stolu hito nulu resen, no ema nebe recuperado quase tocam rua. E te continua a notícia desportiva. Atlético Mineiro reforça a regra higiene durante treinamento. Clube Futebol Brasileiro Atlético Mineiro reforça a regra higiene e a meio pandemia COVID-19 em Hirahuhika as atividades de treinamento e a quarta semana. Né? Treinamento refere a limitar os jogadores na Lima ou diferente grupo ou minimiza contato. Temporada futebol e Brasil paralisado e a Loron Sanulurás em Lima fulano em março e o tamba pandemia. Presidente do Brasil, Jair Bolsonaro, antes ne expressa nia desejo retorna imediatamente à competição, mas o horizão Brasil barak nebe atingido o liuba surto coronavírus fon, competição Liga Nacional se difícil realiza e a tempo basic. Atualmente, Brasil resiste caso ba coronavírus liu rihun atus rua hitunulurás em Lima no mate liu rihun Sanulurás em Walu. Lodadi consegue transformar balanço jardim sai aparelho ginástica. Medalista olímpico italiana Marco Lodadi consegue transformar balanço e no jardim sai aparelho ginástica anel, onde a Itália aplica lockdown onde implementa a propagação COVID-19. Ginasta Sire Mundo Toma continua a buscar o melhor possível onde mantém em forma enquanto centro academia exercício Barak Maktaka tamba coronavírus phone. Com instalação de treinamento Itália em Betaca, tamba pandemia coronavírus, ginasta italiano Marco Lodadi, idade Ronaldo Ressinualo, conquista medalha prata e a campeonato mundial, ginástica masculino de Ronaldo Ressinualo, transforma no jardim, saiba estádio fitness. Sem instalação sofisticada, onde normalmente atleta se utiliza para treinamento, Lodadi modifica a estrutura balanço onde treina e a anel.
Ginasta italiano ne hateten maska centro Academia Sirataka Laos problema bania atual exercício. Lodadio começa a treinar iha zim ou enhira se iha idade sia preso quase basic fulan rua no iha semana igus ne fila bania regime habitual treinamento ou enhira Itália ho diminui gradualmente serenia restrição residas. Governo italiano confirma domingo fulan e cata que atleta profissional sida tanto de esporto individual no equipa bela ho treina mas tem que cumprir ba protocolo de distanciamento social. Itália registra número caso morte ba coronavírus fom botliu iha Europa Hamutu krihun tolu nulu pontu atus tolu senu resen lima ho kazu infesaun iha rihun atus rua sanu resen malu virgul atus rua nenu resen walu. Ida nema kerong usi program mundu tetung ita sur malu filafali iri santir mai, iadeus.